moradores se mobilizam a favor da segurança. E em meio à crise, ONGs usam a criatividade para a arrecadação financeira. Mata Atlântica corre perigo de extinção. Enquanto que na cidade, deficientes reclamam da falta de acessibilidade. Um soldado que se recusa a usar armas. Essa é a dica do Mandando Ver de hoje. O Lente Aberta começa agora. Na tentativa de reduzir a criminalidade, moradores se unem em busca de segurança. Em um bairro da Zona Sul de Ribeirão Preto, os vizinhos encontraram apoio na tecnologia. Já pensou em morar em um condomínio fechado por muros virtuais, onde os próprios moradores monitoram a entrada e saída do local? Apesar de parecer uma realidade distante, já acontece na Zona Sul de Ribeirão Preto. 90 câmeras fazem parte do trabalho de segurança. Além disso, uma iniciativa inusitada. Um robô fica de olho nos veículos que circulam pela área. A gente tem pontos instalados de câmeras aqui no bairro, onde essas câmeras são, então, passam as informações para essa nossa central, que faz essa triagem e consulta essas placas. A gente recebe no celular, no tablet, uma mensagem quando eles estão em uma situação suspeita, que a gente chama. E aí, então, pessoas identificam isso aí, verificam, validam. E se for mesmo provado que é mesmo aquela placa aqui, aquele carro está mesmo suspeito, então é contatado a Polícia Militar. Todos esses recursos foram instalados aqui na City Ribeirão por conta de um projeto entre os vizinhos. Funcionando há 3 anos, ele já ajudou a reduzir a criminalidade em 80% no bairro. É a tecnologia unindo a população a favor da segurança. A iniciativa da comunidade veio após os constantes crimes na região. Em um mês, foram registrados 3 assaltos à mão armada. Os moradores procuraram a polícia e começaram o trabalho para implantar o projeto que hoje eles chamam de vizinhança solidária. Eu disse a eles que a solução de segurança não era uma solução fácil, só com uma vertente de polícia, que nós teríamos que fazer algo maior, envolver o poder público municipal, também com as secretarias, para entrarem com segurança primária, que é a poda de árvores, a limpeza dos terrenos, a melhoria da iluminação. Tudo isso foi sendo feito paulatinamente. Ao contrário do que muitos pensam, o presidente da Associação da City Ribeirão conta que o projeto não exige encontros diários. Basta a colaboração dos moradores, que prezam pela segurança de todos. A gente tem um apoio muito grande da Polícia Militar aqui no bairro, a integração dos moradores através de WhatsApp, através do Facebook. A gente até nem conhece a grande parte dos moradores do bairro. O projeto, ele aproxima as pessoas e ele é o olho da Polícia Militar. Moradora há quase 20 anos no bairro, Ana viveu momentos de terror ao ser vítima de bandidos. A terapeuta artística foi feita refém enquanto os criminosos reviraram a casa toda. Hoje, ela participa do projeto e a sensação é de segurança. Eu sinto que em algum lugar do bairro, porque o bairro não é muito pequeno, né? Surge alguma coisa estranha, todos ficam alertas e a polícia logo passa o carro, né? Aí a gente vê que dá segurança, lógico, dá mais tranquilidade. Mas para colocar a vizinhança solidária em prática, é necessária a iniciativa de um grupo de moradores e o apoio da Polícia Militar que atua na região. Existe ainda uma cartilha que explica como deve funcionar o projeto. Se você me perguntar por que eu tenho área que tem esse resultado tão fantástico dentro da minha companhia e tenho outras áreas que não têm um resultado assim, o grande fator que difere é simplesmente a vontade da comunidade em se imbuir dessa responsabilidade de polícia. É isso que a gente quer, cuidar do nosso bairro, porque em cuidando do nosso bairro, a gente espera uma cidade melhor. Sofrendo com dificuldades financeiras, muitas instituições ligadas ao terceiro setor estão buscando outras alternativas. Para não fecharem as portas, ONGs buscam apoio da sociedade civil. Há 16 anos, Aparecida decidiu morar numa casa de repouso junto com o marido. A escolha foi dela e não se arrepende. Ah, eu gosto de tudo aqui. Eu tenho um padrão de vida que com o salário que eu ganho eu não teria lá fora. Aqui nunca ninguém me perguntou quanto eu tenho, eles me perguntam o que eu preciso. Aparecida faz parte do grupo de 88 idosos que hoje moram na casa do vovô, que fica no bairro Ipiranga, em Ribeirão Preto. Assim como ela, Wagner também encontrou aqui o apoio que precisava. Aqui não falta nada para nós temos de tudo aqui. Remédio, enfermeira, condução, perua adaptada para carregar cadeirante.
A casa gasta por mês R$ 240 mil, reais, sendo que cada morador custa em média R$ 2.800. Para manter toda essa estrutura, a instituição busca alternativas como a doação da nota fiscal paulista e a realização de bazares beneficentes. Muitas pessoas nos ligam, doando esses eletrodomésticos, esses móveis, roupas usadas, sapatos. A gente vai buscar, é trazido para casa. Aquilo que não serve para os idosos, se eles não estiverem precisando no momento, na hora, a gente coloca no bazar. E tudo que for vendido é retornado para casa, onde a gente, esse dinheiro serve para manutenção, alimentação, compras de, às vezes, remédios, medicamentos para os idosos, a gente utiliza esse dinheiro. No final do ano passado, essa instituição, junto com uma rede de postos de combustível, conseguiu arrecadar R$ 300 mil. O dinheiro foi usado para diminuir os gastos na conta de luz. Maria Cristina é uma das idealizadoras da campanha de arrecadação para o projeto de instalação de painéis solares na APAE de Ribeirão Preto, instituição que a família dela sempre apoiou. Foram doados para a APAE no período de 1º de novembro até 31 de dezembro, de todos os postos, de 32 postos Ipiranga de Ribeirão Preto, eram doados 2 centavos a cada litro. Hoje a conta da APAE gira em torno mais ou menos de R$ 80 mil por ano de energia elétrica. A gente acredita, pelos estudos que foram feitos pela empresa que está executando o projeto, que deve ter uma economia por volta de 80%. Quer dizer, se for 80% de 80 mil, então deve ser mais ou menos aí uns 60, 65 mil reais todo ano. Para esse cientista político, o papel do terceiro setor é muito importante, principalmente quando o Estado não consegue suprir as necessidades da sociedade. Pela própria Constituição brasileira, todo cidadão é igual. Ele deveria ter condições de viver dignamente. Como isso não existe, precisa de realmente de alguém que comece a cuidar disso e a pensar disso. Então as ONGs sobrevivem pelo trabalho e pela boa vontade de alguns que estão preocupados com a situação. Para quem tem interesse em ajudar estas e outras instituições, é só procurar a mais próxima de sua residência e fazer uma doação. Ou acesse o site ongbrasil.com.br, que traz a listagem de todas as instituições do país e também de Ribeirão Preto. No próximo bloco, vamos falar sobre a preservação da Mata Atlântica em Ribeirão Preto. O Leite Aberta volta daqui a pouco. O projeto de lei foi aprovado em outubro na Câmara Municipal de Ribeirão Preto e pede que a Prefeitura realize o plantio de mudas antes das extrações de árvores. O projeto ainda prevê que sejam divulgados os locais das retiradas das árvores pela internet. A proposta foi criada após podas realizadas pela CPFL em bairros da cidade que geraram reclamações de moradores. A CPFL afirmou que a extração das árvores está dentro da lei, principalmente em locais que comprometem a segurança da população. O projeto ainda precisa passar por aprovação do Poder Executivo. E falando ainda sobre o meio ambiente, segundo a ONG SOS Mata Atlântica, ela é uma das florestas mais ameaçadas de extinção no país. Restam cerca de 8,5% de remanescentes florestais acima de 100 hectares. Na reportagem que vamos mostrar a seguir, você vai ver como está a situação das matas em Ribeirão Preto. Importante visão que os portugueses tiveram assim que avistaram o litoral brasileiro pela primeira vez. Um verde exuberante. Mas a urbanização destruiu grande parte das matas nativas, restando poucos remanescentes. Reinaldo, junto com a ONG que defende o replantio de árvores há quase 30 anos em Ribeirão Preto, busca mudar esse cenário. Nós temos a campanha Tá com Calor que Plante Árvores. Essa campanha surgiu em 2012, porém a Pau Brasil sempre plantou árvores, né? No sentido simbólico de chamar a atenção da prefeitura para plantar árvores, para melhorar a arborização da cidade, porque nós temos menos de 4 metros quadrados de área verde por habitante. Falta política pública, mas falta a sensibilidade e um investimento. No estado de São Paulo, há apenas 14% de área original de Mata Atlântica, todas fragmentadas. Mas como vocês podem ver aqui, há um pedaço de mata em meio à área urbana de Ribeirão Preto. Estamos na floresta da USP.
Mas, entre 2011 e 2014, ela sofreu com 3 grandes incêndios. Depois disso, 50 mil mudas de 88 espécies de árvores nativas foram replantadas. É imprescindível preservarmos o que a gente tem e expandir novas áreas, já que a perda foi muito significativa, né? Em termos práticos, uma vegetação saudável, ela provê muitos serviços ecossistêmicos, ela provê bens para os seres humanos, né? As árvores atenuam o som, atenuam a temperatura. Um projeto de reflorestamento recuperou parte da mata que foi desmatada no passado por causa da agricultura local. Mas para o biólogo não é fácil a preservação da área, ainda mais durante a época de seca, quando ocorrem muitos incêndios. Nós temos um projeto muito grande agora de recompor o banco genético que foi mais afetado pelo fogo. Então a prefeitura, junto com o Departamento de Biologia, toma ações de prevenir esses incêndios. Um tipo de ação, por exemplo, são as torres de monitoramento. Tem torres com câmeras no topo dela, com câmeras de bastante resolução. Esse advogado ambientalista explica que existem leis para a proteção ambiental. O que falta é fiscalização. Código Florestal, que trata especificamente dessa questão de área de preservação permanente, reserva legal. Mas a gente tem uma lei específica, que é de 1998, que é chamada Lei de Crimes Ambientais. Essa Lei de Crimes Ambientais, ela traz ali, ela regula e torna quase todos os atos praticados como crime. Mais do que leis e fiscalização, é importante que ações sejam promovidas para conscientizar a população. Falta, penso eu, nas escolas, no ensino fundamental, essa questão do direito ambiental, do exercício da cidadania. A gente já tem hoje políticas públicas para as grandes empresas em relação a incentivos fiscais de empresa que cuida do meio ambiente, que é amiga do meio ambiente. Ou seja, essa proteção ambiental atrelada com uma política pública efetiva, penso eu que diminuiria em muito os problemas que a gente tem hoje. Sem árvore, não tem água. Sem água, não teremos vida. Então, eu peço, plante árvores. Em Ribeirão Preto, a Mata da USP, o Bosque e a Mata de Santa Teresa são as únicas remanescentes de Mata Atlântica. E no próximo bloco, vamos mostrar as dificuldades que deficientes têm para se locomoverem na cidade. E você vai ver ainda a dica de filme no quadro Mandando Ver. Voltamos já. A acessibilidade ainda é um grande desafio para os deficientes de Ribeirão Preto. Mesmo com uma legislação que cobra por adequações, poucos lugares são acessíveis. Carlos perdeu a visão há 4 anos por causa de um descolamento da retina. Depois disso, ele pôde perceber o quanto a cidade não dá acesso a pessoas que possuem alguma deficiência física. Aqui em Ribeirão Preto, as dificuldades para o deficiente visual são imensas, né? Com relação às calçadas com buraco, obstáculos demais no centro da cidade e nos bairros também. E foi exatamente um obstáculo que causou um acidente quando Carlos atravessava a rua. Um carro que estava encostado na esquina e a escada dele estava ultrapassando a faixa. O carro em si não estava na faixa, mas a escada estava na faixa. E a minha bengala, ela ultrapassa, né, na parte de baixo. E eu vinha colidir o meu rosto na escada. Para esse urbanista, a legislação brasileira de acessibilidade é muito boa. Mas o que falta é colocar a lei em prática. Legislação brasileira é uma das melhores do mundo. Algumas pessoas não vão concordar, mas ela tem uma legislação que é bastante desenvolvida. O problema é a aplicação dessa legislação, que muitas vezes as pessoas negligenciam. Não, que não é tanto isso. Se a gente começar a andar pelas ruas, a gente vai ver que existe ainda muito obstáculo. Segundo Flávio, existe também no país uma norma que deveria garantir a acessibilidade em todos os projetos de arquitetura. Tem uma norma brasileira, que é a NBR 9050. Ela trata de todo tipo de acessibilidade. Segundo o censo de 2010, existem mais de 200 mil deficientes na região de Ribeirão Preto. E ter locais com acesso é de extrema importância para eles, como é o caso de Gabriel. Todos os dias, quando chega na universidade, ele tem elevadores que facilitam a vida dele.
todo lugar que a gente vai tem algum tipo de dificuldade, né? Então, eu não esperava que seria tão fácil para mim andar aqui dentro sozinho, né? Porque sempre que eu vou, eu preciso de ajuda de alguém, né? E aqui dentro, não. Eu me sinto livre. Gabriel, hoje, cursa serviço social como forma de retornar à sociedade a ajuda que recebeu durante os períodos mais difíceis de adaptação, já que na cidade, os obstáculos estão sempre presentes. Eu acho que a acessibilidade de Ribeirão Preto não é só difícil para mim, né? Mas até para as outras pessoas em si. Porque, às vezes, não existe nem calçada em certos lugares, né? E obriga a gente a andar até na rua. E a rua também, a gente sabe que Ribeirão também não é grande coisa, né? Para mais informações sobre a legislação brasileira de acessibilidade, acesse planalto.gov.br. Confira agora a nossa dica do Mandando Ver com Vitor Neves e Vitória Junqueira. Olá, galera ligada no Lente Aberta. A dica do Mandando Ver de hoje é o filme Até o Último Homem. É um drama de 2016 que foi dirigido por Mel Gibson e teve 6 indicações ao Oscar. What the hell is your delay, Captain? We're waiting, sir. Waiting for what? Private Doss. Who the hell is Private Doss? O filme combina guerra e religião, pois o protagonista representa uma fusão dos dois princípios. Desmond Doss é ao mesmo tempo um jovem pacifista fiel a Deus e um soldado destinado a salvar pessoas no campo de batalha da Segunda Guerra Mundial. Sua única exigência é não tocar em uma arma, por conta de traumas da infância. Mas será que é possível ser pacifista em uma guerra? Personal gift from the United States government designed to bring death to the enemy. I'm sorry, Sergeant. I can't touch a gun. Desmond não tira a vida de nenhuma pessoa, o que é percebido como virtude, sempre seguindo o quinto mandamento, não matarás. Não, sir. You know, quite a bit of killing does occur in war. O drama questiona a violência dos homens de bem e a contradição entre amar o próximo como a si mesmo ou simplesmente amar o próximo. Discussão pertinente nos dias de hoje, no qual existe tanto preconceito e ódio. Do not look to him to save you on the battlefield. I don't think this is a question of religion. I think this is cowardice. I fell in love with you because you weren't like anyone else. You're saying you could go to prison. I don't know how I'm gonna live with myself if I don't stay true to what I believe. With the world so set on tearing itself apart, it doesn't seem like such a bad thing to me to want to put a little bit of it back together. Private Doss, you are free to run into the hellfire of battle without a single weapon to protect yourself. Até o Último Homem é um filme que nos faz pensar no mundo que vivemos com os outros olhos, não é, Vitória? É isso mesmo, Victor. E para os que se interessaram por essa trama, corre e assista. Até mais, galera. Tchau. E o Lente Aberta fica por aqui. Até o próximo programa.